A avó teve que uma vez ir no médico. E aí ela chegou pro médico e disse, doutor, eu tô com um problema. E aí o doutor, ô dona Valentina, o que aconteceu? Qual que era o problema? E ela, o problema é que todo dia, às 7 horas da manhã, eu faço cocô. E o médico disse, mas dona Valentina, eu não vejo problema nisso. Ir aos pés todo dia não tem problema. E ela disse o quê? Aí ela disse, sim doutor, só que o meu despertador é só às 9 horas da manhã. Daí ela se caga na calça. Sim.